Nove projetos foram selecionados para a construção de unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida. A lista foi divulgada nesta terça-feira. Os empreendimentos vão receber cerca de 99 milhões de reais para a construção de mais de 1.523 moradias populares. Para mais informações, basta acessar o site do Ministério das Cidades.